Na verdade, Débora, o meu faturamento do mês de dezembro, eu tive que fazer uma apanhada agora há pouco, são R$ 10.844. Eu fiz, na verdade, 56 bolos, tortas, né? Eu nunca na minha vida tinha feito uma torta, um bolo recheado. Fazia bolo, sim, nega maluca, bolo de cenoura, esse tipo de bolo até eu fazia para vender na lancheria. Mas bolo mesmo, eu comecei a fazer. Quando eu saí da lancheria, eu pensei, bom, vou ter que fazer alguma coisa. Eu sou formada, sou pós-graduada, sou em serviço social, eu sou assistente social, mas eu me identifico muito com cozinha, com comida e com essas, né? E como eu trabalhei minha vida inteira com salgados, eu pensei, não, eu não quero mais isso, eu quero outra coisa, quero na cozinha, mas vou. Aí comecei a fazer, pensei, vou fazer bolo, eu disse pro meu marido, vou começar a fazer bolo, torta para vender, mas como tu vai fazer torta? Tu nunca fez torta. Eu disse, mas eu vou começar. Vou tentar ver se eu consigo fazer, porque eu acho que eu vou gostar. E daí apareceu, eu tava procurando, como daí fica procurando, né, para achar alguma referência e tal, para te seguir. E eu vi lá o teu curso. Daí eu pensei, mas no início eu pensei assim, nossa, mas é caro esse curso, pensei, né? Mas eu vou investir. Eu vou investir no curso. Aí parcelei o curso e tal e comecei a fazer. Comecei do zero, né, Débora? Eu não sabia nada, mas nada. Comecei com o que eu tinha, né, em casa, na minha cozinha, um forno normal. Comecei com forno no fogão a gás. E fui indo, e hoje, graças a Deus, esse final de semana, inclusive esse final de semana passado, eu fiz 22 quilos de bolo no total. Um final de semana comum, assim, normal, né? E a novidade é muito importante na nossa área. Isso faz valorizar muito o nosso trabalho, né? Com Então, eu certeza. acredito que quanto mais tu busca o conhecimento, tu aprende técnicas, melhores técnicas para te desenvolver o teu trabalho melhor, mais rápido, né? Não desqualificando o teu trabalho, e isso eu tenho certeza que teu curso é um curso dos que me deu as técnicas mais, assim, mais, como é que eu vou dizer, mais prática para te trabalhar, assim, mais básicas, mais práticas, mais rápidas para ir cortar caminho e chegar a um resultado perfeito, em menos tempo do que ficar, sabe? Esse conhecimento é primordial, eu acho, em qualquer profissão, especialmente na nossa, né? Que já me considero uma confeiteira. Olha, no início eu imaginei que ia ser muito difícil para mim conseguir divulgar o meu trabalho, mas eu te digo que que o que mais me traz pessoas querendo o meu produto é a venda do meu produto. Eu vendo para uma pessoa e daquela uma de uma festa, eu nunca tenho menos de 5, 6, até 10 novos clientes. Então, Multiplicar. eu acho que é a qualidade do produto mesmo, né? A outra coisa que eu acho muito interessante é essa inovação, essa tu procurar cada vez ser bonito, não só ele tem que ser gostoso, mas ele tem que ser bonito. A pessoa tem que olhar para o produto e desejar ele só no olhar, só no, não na hora de degustar, antes disso mesmo, assim. Olha, assim, eu comecei com o básico, eu não tinha, tinha o básico, tinha uma batedeira normal, porque eu já fazia bolo lá na bolinho caseiro, assim. E tal, já fazia lá, né, que eu trabalhava e tal. Mas assim, hoje a minha cozinha eu posso dizer que tá quase que completa. Falta muito pouca coisa para mim adquirir. Agora eu tô com dinheiro guardado e vou aplicar numa cozinha nova. Vou fazer um espaço exclusivo, porque a minha cozinha fica longe da minha casa. E isso dificulta as minhas entregas. Então, isso é um objetivo meu desse ano. E com certeza até o final do ano minha cozinha vai estar pronta. Eu comprei uma batedeira planetária grande que eu não tinha. Eu comprei um forno que eu paguei agora no final do ano, forno de conversão, aqueles grande com a bancada. Eu comprei um outro forno de pedra para mim. Comprei mais uma batedeira e tenho meu dinheiro guardado.
guardado para provavelmente começar a não fazer tudo, mas começar a minha cozinha. Eu quero aplicar esse dinheiro na cozinha. Me sinto valorizada, me sinto reconhecida, me sinto empoderada, né? Por poder fazer todos esses e ter o meu dinheirinho, poder gastar no que eu quero. Claro que a gente sabe que quando a gente tem uma empresa, a gente tem que ter o prolabore da gente, o que tu pode gastar por mês, pessoal, o teu salário, que nem tu fala, né? Mas os outros meses, tipo, no mês das mães, eu já fiquei, em maio, eu fiquei louca de feliz que deu quase 6 mil no mês de maio, né? O recorde foi em dezembro, credo, 10.800, né, Débora? Eu fui somar de novo, porque eu pensei, não pode, porque daí tu fica só naquela. Tu vai fazendo, vai pegando pedido, tu nem olha pra esse lado. E quando chegou no final do ano ali, que eu sentei pra. Disse, mas será que tá certo? Eu devo ter colocado algum mês junto. Daí comecei a conferir ficha por ficha, pedido por pedido. E realmente foi. Fora que mês de dezembro é um mês assim aqui na nossa cidade, que tem bastante. Que fazem bastante comemoração nas entidades e coisa, daí pedem coisa. Eu acho que eu fiz mais uns 5, 6 bolos que eu doei, né? Eu não tá junto nesse. Eu anotei. Deixa eu ver aqui onde é que eu coloquei. R$ 10.844. Agora deu. Nossa, que maravilha, Branca. Obrigada. Nossa, show de bola.